Oi, gente! Boa tarde, sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui do nosso canal. Estamos aqui já, ó, no Rio. Hoje é sexta-feira e a gente veio acampar. Tava morrendo de vontade de acampar, com saudade já, né? E a gente tá em maio, então esse ano a gente não acampou nenhuma vez por conta da chuva. Acampar em época de chuva é meio complicado e a gente prefere não arriscar muito. Né? Porque teve um acontecimento aí. A gente já passou muito apuro já com temporal de vento e chuva forte, né, em acampamento. Sim. E é isso, gente, né? Chegou aqui, era quase 5 horas? Não, era 4 horas, 4 e pouquinho. Aí tá minha prima, tá o esposo dela, o Nenezinho. Tem um pessoal aqui junto com a gente. E aí eu vou mostrando pra vocês no final de semana, compartilhando esse acampamento aqui, né? Que eu tenho certeza que vai ser muito legal. E que fica aqui de lembrança pra gente poder assistir também quando der saudade, né? O Jonete e o Lucas tá brincando ali. O Lucas Gabriel, né? O neném da minha prima. Os priminhos. E, gente, é muito bom que, assim, os meninos poderem viver isso junto, porque eu e minha prima, a gente viveu isso por muitos anos da nossa vida, nossa infância, né? Época de julho, a gente acampava e ficava 15 dias acampado. Então, poder reviver isso hoje em dia junto com ela, junto com a Nenezinha, né? É uma experiência muito boa, né? E que os meninos ficam de lembrança, né? Como a gente viveu, eles também possam viver aí por muitas outras vezes. Então, vamos lá acompanhar, né? Nossa arrumação, porque a gente tem que arrumar a barraca, arrumar tudo agora. E já tá até começando a ficar meio escurinho já. Já tem um tempinho que a gente tá aqui. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês. Né, Nani? Isso aí. Então, bora lá. Aí esse aqui é o rancho que a gente tá. Ali é a barraca da minha prima. O carro do meu tio ali. Ali é de um casal também que tá aqui. Que é até o padrinho do neném. É o Pedro e a Jordana. Tem duas Jordana aqui hoje. E aí o rio é pra lá. Aí nós vai. Aí eu tô pensando de montar nossa barraca atrás daquela ali, ó. Porque lá tem bastante espaço, parece que é mais plano, sabe? Ou vai ser lá ou vai ser aqui atrás. Mas eu acho que lá é mais plano, eu acho que eu vou montar lá. Aí eu vou descer agora lá no rio e vou mostrando pra vocês. Aí quando a gente voltar, temos que montar nossa barraca, né? Antes que anoiteça. Gente, nós tá chegando no rio, é pertinho. E olha que coisa mais linda. Nossa, Larissa, parece muito quando nós acampava, né? As que era de praiona assim. Meu Deus, coisa mais linda. Isso aqui é um sonho sendo realizado de novo. Porque a gente já foi acampar, mas nenhum lugar foi assim de rio grandão e que tivesse prainha. Oi, meu amor! Tá cheio de gente pescando. Tem uma canoa ali. Tem gente pescando ali, lá na frente também. Esses acampamentos, tudo que não tem gente ali, o povo tá pescando, capaz, né? O que você achou, mamãe, do rio? Cheio de fonte. Você gostou do rio? Sim. Olha que riozão mais bom. Grandão. Olha, mãe. Depois você pode arrumar sua vara. Olha aí, que lindo. Tá fazendo, Pri? Você tá pescando? Ah, não! Você vai pegar peixinho pra nós fritar? É pra nós fritar? Você vai pegar? Deixa eu ver, Nana, como que é a água. Não é gelado. Nossa, é mesmo, por ser época de frio, não tá geladona mesmo, não. Não vou apostar, não. Olha lá, que lindo. Vira aí pra cá. Fica lá. Lindo, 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 lindo. E olha quem tá pescando. Pescador da mamãe. Essa varinha é do Lucas Gabriel, do nenenzinho, né? Aí a nossa lá em cima, só que a gente queria descer aqui rapidinho antes de escurecer. Mas o Thiago vai arrumar as linhas delas depois. Aí a gente vai pescar. Talvez nós vamos pescar à noite. Se nós vir, eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Né, mamãe? Você gostou do rio? Gente, é tão lindo aqui. Pensa no rio lindo. Olha a praiona de areia. Aí tem várias pessoas acampadas ali, ó. Muitas pessoas. E nosso acampamento é mais ou menos nesse rumo aqui. Lá atrás. Mas é pertinho. Meu tio tá ali dentro da canoa ali, ó. Dormindo, que parece que ontem eles ficou até a noitão pescando. Aí tá. Nem puxou, mamãe? Joga mais longe. Cuidado comigo.
Gente, nós vamos montar a barraca, decidimos montar aqui pertinho da minha prima mesmo. Barraca dela aqui, porque aí a gente já fica todo mundo perto, né? E aí o neném vai gostar muito de ficar brincando com o Joneta e vai querer ir lá pra nossa barraca, lá ia ser mais escuro. Aí a gente vai montar aqui mesmo. O Thiago tá tentando desfazer uns lugares que tá mais alto ali. A gente vai com a lona e vai começar a montar ela. Né, amor? Gente, eu nem lembrei de mostrar mais nada pra vocês, mas já tá à noite, a gente já jantou. E agora estamos aqui na fogueira. O Thiago acendeu a fogueira pra nós e nós tá comendo marshmallow. Marshmallow com bolacha. Olha, a gente derrete, né? Põe em cima dessa bolachinha aqui, ó. E é muito gostosa. Ah, sua é branca? Eu nem enxergo. Não, eu trouxe uma branca e uma... Eu nem sabia que existia branca. É a primeira vez que eu comprei branca também, nunca tinha visto. Aí a gente comprou desse marshmallow aqui, ó. Aí o outro pacotinho nós assamos amanhã. Nós tá aqui. E só tá nós que os homens foram pescar. A Maura também foi pescar. Só tá minha prima aqui, o João Neto, mais o Lucas Gabriel e o Thiago aqui com nós. Oi, gente. Bom dia. Hoje é sábado. Já acordei, já dei uma geral aqui. Rastelei tudo. O João Neto ainda tá dormindo. A Jordana e o Thiago já levantou. O Thiago já até tomou café. E, gente, aquele sofazinho ali é tão bom. O Thiago que me deu. Comprou no TikTok Shop, mas eu creio que vende na Shopee, no Mercado Livre, né? E já tem um tempinho que eu tenho, uso lá em casa, né? E é muito bom. Coloquei a toalha ali no varal. Aqui tá os brinquedinhos que o Lucas Gabriel e o Joné estavam brincando. Já rastelei aqui tudo, ó. Jordana tá ali tomando café. E tamo aqui. Ontem a gente ficou até meia-noite e pouco ali na fogueira, assando marshmallow, comendo com aquela bolachinha, sabe, de chocolate. Muito gostoso. Estamos prontos para começar mais um dia. E eu vou continuar mostrando nosso dia para vocês, tá bom? Gente, agora eu vou tomar café. Café assim, né? Café da manhã, mas eu vou tomar coca, porque eu já bebi bastante café agorinha. E aí tem um misto aqui, ó. Fiz 2. Meu bem tá ali arrumando as varinhas pra nós pescar. A Nana tá ali lanchando. E o neném tá ali dormindo ainda, porque ontem ele ficou acordado até tarde. E agora eu vou comer, galera. Pãozinho. Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Nana. Vim gravar um pouquinho pra vocês, mostrar ali, ó. Olha lá, meu pai onde tá. Lá na canoa tá ele, o Pimpolho, o marido da Larissa, que é minha prima, e o Pedro. Aí eles vão sair de canoa pra pescar. E nós estamos aqui, Larissa, todo mundo. Olha, gente, que rio mais lindo. Eu não sei ao certo se fala rio. Não sei, mas... mas aqui é muito lindo, fresquinho. A água não é tão gelada. Só tem que tomar cuidado por... se tiver arraia, né? Mas, ó, a água é clarinha, bem linda. Tem um povo ali também pescando, ó. Pescando. E agora eles vão sair. Papai passando ali. Olha que vibe, gente. Deixa eu ver aqui, olha aqui pra mamãe. Mas fofinho demais. Não sabe que o Pimpolho... Tem que deixar ele acalmar. Se você tirar ele de uma vez assim, ele arrisca e ele sai do anzol. Pedro Se você tirar pegou o um peixe da água, tem que esperar ele peixinho. cansar. Gente, ficamos pescando um tempão aqui. Aí eu sentei aqui na areia aqui, ó. E fiquei conversando com a minha prima. Ajuda eu! O neném é engraçado. Tem hora que eu não dou conta. Olha que lindo. Ajuda eu. Perfeito, né? Gente, se vocês verem o tamanho da cachorra que pulou aqui, vocês não estão entendendo, não. E na hora nós nem tava gravando, que eu tava pescando. Ah, e ontem à noite eu vou mostrar, chegar lá, eu vou mostrar o peixe pra vocês verem. Que meu tio, mas o Pedro, pescou. Ai, que gracinha! Lá naquela pedra, lá na frente, tem uma tartaruguinha. Tartaruguinha não, eu acho que é um tracajá. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá, mamãe, olha. Olha quem tá do lado lá, gente. Daquele modelo.
Pescadora nata. Só nata mesmo. Larissa, Ludmila, Jordana e Jonete e... É o nome do menino, é? Lucas Gabriel. Lucas Gabriel, eu confundo o nome dele. Bora, galera. Dá um olho, Ludmila. Mudar, né? É, rapaziada, saiu um peixinho aqui, ó. Peixinho não, peixão. É o que é? A bicudo? Bicuda. Oh. Bonito, hein? Não, mas não dá nada. Soltar, né, pô? Não parece comer, não. Vamos soltar ela porque ela disse que a... Não, mas é pra levar, porque não tem peixe lá, não. Tem peixe demais, é? Tá? Aí. Ó. Soltou, Ludmila. Chora não. Mudar, pô? Tá dando ação, pô. É, dizer que tá subindo aqui, tá? O cara quer sortudo mesmo. Eu não acreditei não, viu? Eu ia pra ele assim e falei, velho, esse cara não tem cara que faz nada. Mas eu vi que ele é pescador, viu? Mouro, pipolho. Mouro! Hã? Tá na beiradinha. Mouro, cadê o passaguá aí, velho? Bebê é medroso? Não, polho, passaguá, polho. Tirou ele? Peraí. Rapaziada, é o seguinte, pegaram... Deixa eu caçar então, ué. Eu não acreditei no menino não, mas ele é pescador, hein? Aí você vê, moço. O que subiu ali? O que eu falei que era? Não pode ficar aqui, ué. Você tem que jogar assim mais O Ludmila tá lá, ó. Esse vídeo vai pro canal dela. Não trouxe! Thiago. Não, peraí, eu vou pegar na mão. Eu pulo nele, pode ficar. Não tá aqui, não. Vou pegar na mão. Não, na mão vai te ferrar. Vai não. Vou segurar na vara, então. Eu pego na mão. Peraí, vem cá atrás dele aqui. Posso soltar a vara, essa boca dele. Eu pego na mão. Não, tá lá na garganta. Engoliu. Já estamos aqui fazendo o nosso almoço. Olha só que vamos ter pro almoço hoje. Tá bom, tá bem gostoso, bem temperadinho. Tá sem sal não, né? Não, tá gostoso. Molho de pintado. Aí depois que terminar aqui, a gente vai fazer o arroz. Porque como essa panela é grande, aí tampa o espaço do fogãozinho, né? E depois eu vou fazer canjica também com amendoim pra nós. E a gente tá fazendo o peixe, mas também temos carninha assada. Olha a coisa mais boa. Onde seu pai foi? Deitar na barraca? Gente, depois do almoço, nós subimos lá pra represa, que fica bem na entrada do lugar onde a gente acampou, né? Dos donos lá na fazenda. E passamos a tarde lá. Fala, rapaziada. Rapaziada, estamos aqui, né? Numa recepção aqui da fazenda onde aluga pra gente ir pra beira do rio, certo? Onde a gente não tá acampado. Lugar maravilhoso, água dos parentes. E água morna, não é assim tão fria. Tá aqui a Ludmila aqui. Peixinho ali, ó, na água. Não dá pra vocês ver, mas tem peixinho na água. Olha lá, pera, menino. Ó. E aqui, rapaziada, vamos bora. O Jordana tá aí, João Neto. Isso aqui é a prima da Ludmila, a Larissa, de molho e o filho deles. Então vamos. É, rapaziada, você é louco, nós não para, Thiago Reis aqui. É o seguinte. Olha que água mais clarinha. Olha vocês aí, gente. Transparente. Estamos debaixo da ponte aqui, se passar alguém, nós aqui pra ver. Tá bacana na nossa cabeça. Bom dia. O lugar aqui é top, viu, gente? Água fresquinha. Cara, imagina isso aqui na época do calorzão mesmo. Porque no Nossa, frio ela velho. tá assim, né, mãe? Imagina na época do calor. Vai Verdade. estar morninha. E é isso aí, olha que perfeição maravilhosa. Vamos que vamos, bora, né? Maravilha. E é isso aí. Lembrando que estamos a 225 quilômetros de Goiânia, região de Goiás. Região de Motrenchã, Goiás. Água transparente, próximo ao Rio Vermelho. Olha isso aqui, paisagem. Cara, vou fazer uma foto top aqui, viu? Você tá doido.
Oi, gente, estamos aqui agora, aqui embaixo, no rio. A gente já chegou lá de cima. Minha mãe tá aqui pescando, a Juneto, o Lucas. Tem um povinho ali na frente. Pescando ali também. E é isso, agora a gente vai terminar o resto da tarde aqui, descansar. Ali tem melancia. Tem uma toalha que eu tava deitada, aquilo é uma blusa. Vou lá pegar, tá? Todo mundo tá pegando. Lucas Gabriel! Se você quiser jogar pedra, fica lá perto do seu pai. Então vamos. Gente, olha o que temos aqui hoje. Peixinho frito, olha. Só o ouro. Meus ajudantes estão lumiando aqui pra mim. Gente, olha que delícia. Tá com fritinho. Tomatinho ali, ó. E um arrozinho que nós vamos comer. Isso aí, galera. Pode comer. Os garotinhos tá ali olhando os peixes querendo comer. Oi, amor! Gente, bom dia. Hoje é domingo. A gente tá aqui já tomando café. Refri ali. Oi, gente, bom dia. O Thiago tá ali. A Nana tá ali. Já tô com a minha camisa de pesca. Pronto pra pescar, né, filho? E aqui tá só bagunça. Ontem os meninos brincou muito, nós ficou por aqui. Aí eu nem mexi com nada. Aí agora eu vou dar uma varrida ali, dar uma sacudida naquela areia. E aí começar a organizar aos poucos as coisas, né? Porque é hoje que a gente vai embora. E eu acho que eu vou finalizar o vídeo com vocês pra poder começar outro vídeo. Vou gravar tudo que a gente vai fazer hoje. Inclusive a gente vai pescar, vai andar de canoa e eu vou mostrar pra vocês. Gente, então já vou finalizar o vídeo com vocês. Vou começar a gravar outro, né, Neto? Mostrando nosso último dia aqui no acampamento. Nós vamos pescar agora. Nós vamos pescar. O Jonete já tá numa agonia que vocês não estão entendendo, não. E aí eu vou mostrando pra vocês o que a gente vai fazer hoje. Se a gente pegar algum peixinho ou não, tá bom? Coloquei chapéuzão aqui, porque agora o sol tá bem quente. Esquentou pra valer. Aí lá na prainha, né, a gente acaba pegando muito sol. E eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? E é isso aí, galera. Tchau pra vocês e até nosso próximo vídeo.